Fala meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite, qualquer hora que você esteja assistindo esse vídeo. Eu terminei os preparativos aqui para do gerador, então eu vou lá na floresta de Carvalho. Não vou na floresta de Carvalho, eu vou na. Deixa, cadê? Eu vou na conexão perdida. Ah, internet, brincadeira. Deixa eu dar uma paradinha aqui para ver aqui essa internet, rapidinho. Ah, terminou, foi mal aí. Aí deu uma queda aqui. Pegar o gerador. Vou lá na torre de controle. A conexão perdida de novo, cara. Poxa, internet. Desculpa aí, gente. É porque tá chovendo aqui, tá? Desculpa aí, tropa. Foi erros aqui. É internet. Tá chovendo aqui onde eu moro, então. Período de chuva aqui começou. Eu terminei o gerador e tô levando lá na torre pra poder fazer. Pra liberar aquela floresta de cavalo lá, aquela parte gelada, né? Ah. Então, tropa, terminei o gerador aqui. Vou. Ah, meu filho, conexão. Desculpa aí, tropa, tá faltando. A internet aqui tá ruim porque tá no período de chuva, tá? Então, o negócio não tá muito bom não. Olha pra aí, a conexão de novo. Então, povo, eu resolvi ir lá na torre lá pra liberar aquela parte da ela de Carvalho. Eu tô com pouca coisa aqui, eu sei que tem muito zumbi lá. Tô levando pra ver se eu consigo fazer alguma coisa lá. É, eu acho que eu vou morrer. Mas eu vou pelo menos liberar a torre lá, né? Eu tô levando pouca coisa, essas coisas que eu tô levando é pouca. Tá desgastada. E acho que eu não preciso matar todos os zumbis lá. Eu sei que quando o gerador fazer barulho vai vir um bocado de zumbi. Então eu vou lá, eu vou ficar correndo, vou ficar atirando neles. Se der pra eu matar todos, eu é de boa, né? Senão eu pego o que eu puder pegar lá e fujo e abrem, mas eu não vou lá pra floresta amarela ainda, né? De cavalo. Eu vou só liberar a torre. Tô com pouca coisa aqui, então tá nem dá nem pra ir lá depois. E o celular tá descarregando também. Então eu vou botar pra eu vou botar lá pra, olha, veio a floresta de cavalo normal. Mas tudo bem, eu vou fazer outras coisas primeiro. Eu não tinha visto que tinha essa floresta de cavalo. Gente, eu tô. Aqui tá período de chuva, até como eu falei, então a internet tava ruim, tava caindo. Deu um cortezinho ali no começo, umas paradas. Eu tive que parar, tá? Continuar o vídeo. Deixa eu ver aqui como é que tá. Tá 3 minutos, eu acho que dá de boa. Mais uma coisa, tem que trazer o pé de cabra, tá? Pra liberar aqui, eu acho que o portão da frente, se eu não me engano. Porque faz muito tempo que eu joguei e antes precisava, eu não sei agora. Se não precisar, vai ser uma arma a mais, né? Eu só vim com ela só de arma branca pra meter porrada nos bichos, mas eu acho que se desfaz. Aqui, ó, tem cavalo aqui, viu, tropa? Aqui, ó. Cavalo. Lá de cá tem cavalo. Cheio de zumbi lá dentro. Eu tenho que matar esse zumbi todinho. Olha, aqui atrás, tropa. Danou-se. Aqui atrás tinha a cavalo, aqui tinha, né, tem um bocado de coisa quando eu vim na outra vez. Então vai ser porrada, meu filho. Aqui, ó, tem que bater com o negócio aqui, ó, pé de cabra. E já tem um na boca ali esperando, ó. 3, 6, eu acho que dá uns 9 cavalos aqui, né? Cada árvore, não sei se vem 3, 3. Qualquer coisa eu trouxe marretinha no negócio. Deixa eu abrir, não foi? Dois, três, abriu. Vai na carreira. Eita, zumbi até umas horas agora.
Tem que matar esse zumbi todinho, tropa, pra... Tem que correr primeiro dos outros. Pra matar... Se cercar, eu me lasco. Eu devia ter pego a arma. Mas eu precisava usar o... E vai correndo, tropa. Vai correndo matando os bichinhos pequenos primeiro. Depois matar os grandes. Depois eu saio e entro de novo com as armas de fogo. Que eu não quero morrer agora. Não. Bora, menino. São muitos, cara. Muitos dos grandes. Eu sabia que vinha muito. Quando eu vim aqui na... Eu vou sair e vou entrar de novo, tropa. Vou pegar o revólver. O revólver, a pistola. A Glock pra matar eles. Antes a gente matava uma quantidade, a gente colocava. Aí o barulho do gerador fazia com que os outros de fora viessem, pegassem e entrassem para tentar matar a gente. Então a gente tinha que correr, sair daí, para poder matar eles do lado de fora. Então só assim eles morriam, né? Morria. Aí é duro. Eles morriam aí pronto. Deixa eu dar uma paradinha aqui porque a da internet tá ruim, tá, tropa? Rapidinho. Então, tropa, eu voltei aqui. Voltam pra dentro. Vamos correr. Eu vou ficar fazendo isso, tropa, até matar eles. Se o vídeo acabar, não der tempo de... Se o vídeo não der tempo de eu matar eles, eu mato e depois aí eu libero a área, tá? Eu vou parar o vídeo. Não fica não, tropa. Eu só vi com uma roupa só. Eita, agora que vai ficar mais difícil ainda. Eita, corri sim. Cara, eu vou ter que trazer uma arma melhor depois. Mas pelo menos matei um bocado já. Nossa, trouxe pouca comida. Pouca comida e a arma pouca. Aqui um entra na frente do outro, cara. Caralho. Mas pelo menos eu vou liberar, tropa. Eu já fiz o negócio já. Ih, morri. Vou reviver lá na base. Ah, tem que pegar uma arma melhor. Pegar roupa também. Valeu, tropa. Eu vou matar os bichos. Aí vou pegar os bichos pra liberar a torre. Aí próximo vídeo eu acho que eu já fico na Floresta de Cavalo já. Farmando. Aí eu mostro. Aqui é fácil, tropa. Eu mato eles, tá? Eles vão reviver lá na base lá. Eu vou pegar uma arma melhorzinha que eu tenho lá no bunker. Bunker Alpha e vou voltar aqui pra matar eles. Aí vou correr, vou ficar correndo e vou ficar atirando. Vou trazer mais comida também, né? Que não deu. Comida e coisa de cura, eu acho. Ou só comida mesmo. Eu vou ver. Valeu, tropa. Se você gostou do vídeo, deixa aí a joinha, um like. E pelo menos você já viu como é aqui, né? Pra poder liberar a torre. Então você já vem com coisa a mais, com uma arminha melhor. A outra arma lá, os negócios que eu perdi foi de menos. Mas é normal. Eu vou lá pra... Vou lá no Bunker Alpha. Valeu, tropa. Ainda dá 9 minutos e 5. Eu vou lá. Vou lá pegar as armas do Bunker Alpha e vou voltar lá pra Torre de Cavalo lá pra matar eles. Vou ver o celular também aqui que tá descarregando. Tá não, tá 46. Ainda dá pra eu liberar. Deixa eu voltar lá, mas o vídeo não vai dar não, vai dar mais tempo. Eu vou parar aqui, eu vou parar o vídeo, 9 minutos. 11, 12, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 5 minutos. Dá, se eu parar eu vou lá. Fala, tropa. Saiu aqui, ó, gente. Tá andando em volta aqui, ó.
Matei alguns, sei lá o que aconteceu. Sei que matei. Então, tropa, começaram aqui os bichos correr lá de fora. Eu trouxe aqui uma casinha 47. Vamos correr de novo. Dinheiro atrás. Vou ficar matando eles assim. Corre. Corre, se juntar eu morro. Pronto. Só tem dois agora. Então, tropa, eles ficaram andando em volta aqui. Eu matei um. Pronto, matei tudinho. Vou ver o que é que eles têm. Plano e negócio. Eu trouxe uma... Eu não trouxe a minha mochila 2 não, viu, tropa? Aquela verde do exército. Eu trouxe essa aqui, a normal, a primeira. A outra eu deixei na base, que eu pensei que eu ia morrer e ia perder ela. Mas não perdi não. O corpo da primeira morte ainda tá ali na frente. Cartão do Banco R. Banco R. Vamos usar, né? Aí fui lá no Banco Alfa tropa. Peguei mais uma roupa aqui, o meu corpo aqui onde eu morri, ó. Tá de boa, calma aí. Ainda tem os negócios aqui que eu trouxe. Eu vou pegar as árvores. As árvores de carvalho. É claro. Aí, tropa, é isso que vem aqui, tá? Eu vou botar ali os negócios primeiro. Eu vou pegar logo a torre de carvalho aqui. Eu peguei um machadinho que eu tinha lá. Na minha base quebrado. Os mais fracos. Tem só 3 aqui, então não precisa... Vou ver quantos cavalos vem, tá, tropa? Gente, o vídeo vai ficar um pouquinho mais demorado, mas... Ah, mais uma coisa, eu quero pedir desculpa pelo outro vídeo antigo, o último vídeo que eu soltei. Cadê? Torou não foi? Torou. Oxi. Não torei essa árvore aqui não. Eu vou torar tudinho. Torou. Não, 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 tá bom. Pronto, eu vou levar o gerador ali dentro. Não, meu filho, é pra pegar o gerador. Quantas árvores veio? Oxi, só 10 árvores só, 10 árvores, tropa. 10 de madeira só. O resto aqui eu vou pegar aqui o... Não, meu filho, eu quero pegar o negócio, bora. Quero pegar o gerador. Isso, não, é pra fora. Isso. Não, é pra subir não, danado. Oxi. Tá maconhado esse bicho. Será porque eu tô com a arma na mão? Deixa eu ver aqui se é porque eu tô com a arma na mão. Tentando pegar o gerador e o miserável não pega. Receber, meu filho, bora. Tem que apertar na moto botando receber pra pegar o gerador. Foi mal aí, tropa, sabia não? Ainda tô... Eu vou botar ali, ó, o gerador onde tá marcado e pronto. Aí vai liberar a área. Aí eu termino o vídeo, tá, tropa? Valeu. Você que gostou aí do vídeo, novos dados carregados. Vou lá fora ver. Eita, que é zumbi. Sai. Sai. Aí, tropa, fazer barulho com o gerador, vem mais zumbi. Então se você quiser matar os zumbi aí, você mata. Eu mesmo só vou sair mesmo e pronto. Eu nem vi, cara. Abri o negócio da moto sem ver. Visão do mapa mundo. Visita uma torre de vigia. E ocultar os mapas. 14 minutos de vídeo, tropa. Valeu. Você que deixou aí, gostou do vídeo, deixa um joinha aí, se inscreve no canal. E é isso que acontece aí na torre de vigia quando você vem liberar ela, tá? Pela primeira vez. Valeu, tropa.